Mas ok, vamos falar agora também de mais um assunto que não podemos deixar impune. Vou começar aqui pelo nicotina KF. Não tem nada a ver. Claro, tem a ver com o Repódromo, porque pá, é o fundador, é o cara boss. Como é que tu estás a ver a cena de duas caras? Estás a falar uma língua em redes? Tu lançaste uma música que, para quem não percebe de rap, pode pensar que é um diss track, mas eu percebo. É um desabafo. Eu também acabei deixando a minha opinião, like, bro. É grande de ver o nigga rapar, bro. Estás a ver? King. Tá a doer para vocês. Imagina lá para mim que tem tatuagem com o nome dele. Estás a ver? É um ídolo. Mas como é que tu, Nico, estás a ver? Quero perceber já fora do rap, perceber já, em palavras. Estou maninho fudido. Não como as pessoas ficam, uma forma de pensar. É que os amigos, quando você está fudido com um gajo, já é hating. Tá vendo? Mano, depois da morte do irmão Zagaia, não há nenhum nome que mais representa o hip hop, não somos americanos. Pô, é um dos nomes mais fortes do hip hop lusófono do que Duas Caras. Duas Caras não é sobre o que ele faz, é o que ele é. É Duas Caras, mano. Se fosse Hernani a fazer isso, depois voltasse, não tinha problema. Mas a cara do hip hop é Duas Caras. E dói-nos. E dói-nos a nós quando duas. Não parece que vai fazer só um Afrobeat e voltar a reparar. Parece que está a abandonar o jogo. A impressão que nós temos tido é que Duas está a abandonar o jogo. E, pá, Se mano. fosse ir e voltar, seria uma cena? Pá, seria uma cena. Mano, é soberania, mano. Quando tu nasces filho do rei numa monarquia, mano, você tem que ser rei. Não, isto é uma questão e ainda por cima subsidia essa causa o fato de Duas Caras ter criticado todo o gajo que fez outro estilo na altura, fez aquele estilo, pediu desculpas, voltou, defendeu, mano, o rap ficou tão vivo, matou rappers que faziam outro tipo de sangue. Para nós é uma dor big. Tá bom, mas Nico, tu és um rapper, tu conheces a realidade, sabes como é que funciona o nosso mercado. Deixa-me só terminar aqui a live que estou fazendo no Facebook. Tchau, tchau, fofoqueiros. Até dia 7, comprem bilhetes. Tchau. Tu és rapper, tu conheces a realidade do game. Embora eu não concordo, não gramo, fico mesmo irritado. Eu já conheço outras músicas, estás a ver? Tive a oportunidade de escutar outras músicas. Vem com E essa coisa. sinceramente, não gramei, bro. Não gramei. Mas eu respeito a nível tipo artístico, a nível musical, cada gajo é responsável por si. Mas eu queria perceber se tu, independentemente, respeitas a decisão. Não, não respeito. Não respeita. Essa decisão não é respeitável porque vai de acordo com os preceitos do verdadeiro Duas. Mano, há quem diga que vai fazer mais tal na França. Como? Tá a ver um rapper com reputação como Duas Caras. A imagem que Duas Caras tem não é um gajo do bife, não é um gajo espalhado. Não é, mano, Duas tem que saber fazer business. Duas tem que meter mais cartas. Tem que fazer. Duas tem uma reputação que empresas querem lhe dar taco. Tá bom, Afroso, okay. Acho que são aqueles plays no Spotify que vão dar dinheiro para Duas, mudar de life. Não é isto. Mas achas que ele está na posição que ele está, que só ele conhece pessoalmente? Achas que nunca tentou? Eu acredito que tentou com pouca veemência, porque, por exemplo, eu tenho observado agora aqui no Repódromo, agora que tu entraste. Tu já percebeu como é que o Repódromo cresceu depois que tu entraste? Porque, às vezes nós somos artistas, mas não temos essa veia do Bini. Business, né? Como diz, não tem essa merda do Bini. E boy, e talvez não é a parte mais fora do gajo, ele pensa que a música, mano, se não levarem dinheiro contigo, não fizeram alguma coisa, mano, você não há de mudar, você pode fazer uma pico. E acredito que há melhores fazedores de Afro House que Duas, mas não há de melhor fazedor de rap que Duas. Você consegue perceber o meu ponto de Percebi vista? o teu ponto de vista. Sua, tu também és rapper, comungas do mesmo pensamento que o Nicotina? Não, eu, sinceramente falando, não comungo do mesmo pensamento. Por quê? Porque muitos de nós que estamos a criticamos nas redes sociais, mas no final do dia, de segunda a sexta, temos um job, temos um fato e gravata que nos acompanha até o job, sentamos ali no final do mês. Temos o que nós merecemos. Doeu-me ver a imagem de um dos nossos célebres artistas do nosso rap. Doeu-me ver, mas doeu-me mesmo. Até hoje aquela imagem não me sai da cabeça. É um gajo que já deu muito pelo rap, é um gajo que já deu
eu não vou dizer a vida, mas deu a juventude uhum. e a história do gajo, confunde-se com o nosso rap, mas doeu-me ver o gajo num desses vídeos yeah. a ser escorraçado de uma casa que ele vivia nos fundos de um quintal, porque supostamente não conseguiu pagar renda. Okay. Então, epa, eu, se fosse uns 2, 3, 4 anos atrás, até podia pensar diferente, porque eu era daqueles undergrounds muito radicais, tá ligado? Yeah. Você tem que fazer só underground, ponto final. Mas com o tempo tu vais percebendo que a sociedade é dinâmica, a sociedade tem outro tipo de exigências. Nós exigimos que o Duas Caras faça rap 100%, enquanto nós, em paralelo, temos uma nossa vida profissional, que nós trabalhamos, construímos nossos impérios, nossas mansões, compramos nossos carros topos de gama, enquanto nós, os outros niggas estão ali só a dar voz pelo rap, voz pelo rap. E no final do dia, aqueles niggas, quando precisam de nós estamos nas redes sociais, e aqueles niggas estão a passar dificuldades. O Estado não vai te levar e te colocar num outro pedestal porque tu és rap. Não, vai te cobrar o mesmo, a própria sociedade. Girou algum tempo atrás, girou um vídeo, ela girou, vídeo não, informações de que Rage está andando de chapa, falou-se até alguns programas televisivos falaram, Rage fazia bom rap, o que é que nós demos a ele? Enzo, qual é a vantagem que vai ter a fazer Afrobeat? Essa é outra conversa. Isso só o futuro pode dizer. Isso é outra conversa. Não, é assim, tentativa. É porque não, ele está defender uma causa. É assim, quando ele faz uma causa. Repara uma cena. Você é um rapper crew. Não, espera. Eu vi no teu Facebook, tu tens agora, porque tens uma causa, defende aquela causa de hip hop. Sabes muito bem que a cultura é muito mais do que vende, é o que se é. Sim, eu estou a perceber. Não estou a negar isso. Mas eu estou a querer dizer, bro, não podemos ser tão egoístas. Eu não sou underground. Mas eu vou dizer uma cena, bro. Vou ser mesmo realista. Eu perguntaram-me essa cena. Eu disse, pá, eu tenho três respostas. Primeira, eu disse, pá, bro, tá-me a doer. Eu não quero ver. Eu quero ver ele a repar. Estás a perceber? Então não concordo. Só, qual é a outra resposta? Eu disse, pá, a segunda é tipo, bro, esse people. É fake, bro. Não, eu estou toda hora a dizer muito essa bem, cena. Claro. Eu acho que o people é capaz de dar um gramar de mim por causa de ser extremamente verdadeiro. O people é fake, bro. Nós não sabemos quais são as dificuldades. Só ele que já esteve naquela posição, bro. Tá aqui nosso mano, líder, deu a vida pelo povo, bro. Para depois terem que reabilitar a tua casa. Bro, come on, bro. Acordem lá, deem lá suporte aos vossos artistas, deixa de reclamar, bro. Daqui a um ano podemos ser nós, estamos aqui. Hoje ainda temos força para correr. Bro, aquele freak daqui a 5 anos completa 50. Como é que é? Teus filhos. Só ele sabe, bro. É minha visão. Porque estás no meio de um people de merda. Essa que é a verdade. O people é merda, bro. Temos aqui nosso evento. Achas que tem tudo para há uma semana já ter esgotado os bilhetes? Mas o people não, bro. Essa que é a realidade. Então estamos a criticar um gajo que deu mais de 20 anos da vida dele. Os bradas todos foram amarrar e ele disse, bro, eu quero ser rapper. Não existe ninguém aqui, bro. Qual é o exemplo que você vai dar de um gajo que abandonou a school para ser rapper? Quem? Quem? Diz-me. Um gajo que jogou na rádio. Bro. Não, for real. Essa, para mim essa é a verdade. Isso é uma cena que as pessoas querem inventar, bro. E te digo uma coisa, 90% das pessoas que estão aí a criticar nunca foram um show de Duas, nunca compraram um CD de Duas, e essas mesmas pessoas já viram Duas atuar ou na televisão ou que num show do Internacional. Falou. Não num show dele. Falou. Não estás a reclamar o que se não der suporte. Eu só te cortar, eu também podia enveredar por essa mesma linha de criticar o gajo, mas eu depois outro dia parei e pensei, perguntei a mim mesmo, ok, tá bom. Eu seria capaz de largar meu job, minha carreira, para estar a viver de rap? Não. Então, se nós estamos a criticar ele, em algum momento estamos a ser hipócritas. Porque nós não seríamos capazes de fazer a mesma cena. Ligas, de fato, gravada, estão a criticar. Estão aí. Mas eu tenho uma outra, terceira visão. Já é uma outra minha visão. Que pouco gasto a ver. Bro, top 3 dessa cena sempre girou em volta da Zagaia Duas Hernani. Tipo,
Os que mais não, são falados. Eu acho que não. Os que mais são falados, é a opinião pública, né? Não, mas os que mais são falados. Mas top 3, estamos a falar de rap. Sim, top 3 seria Azagaia, Duas e Flash. Não. Não, bro. Em termos públicos. Bro, público. Não, não é pessoal. Não é pessoal. Não é pessoal. Público. Maior parte das pessoas. A tua opinião tem que ser pessoal. A tua opinião é pessoal. Não, minha opinião é a opinião do game. De que game? Qual game, bro? Do movimento. Não, esquece isso. Esquece muito mais do que uma loja. Esquece o movimento onde tu estás inserido e olha para o... Opinião pública. Estatística, bro. Esquece isso. É uma nova oportunidade, bro. Infelizmente, a Azagaia já não faz parte do mundo dos vivos. Uhum. Deixou um lugar em aberto. Yeah. Duas está a sair. São dois lugares que estão em aberto. Amanhã o Errário pode dizer que está a sair. Quem vai ocupar? Nós temos que parar com essa cena de os primeiros são os melhores. Ei, bro, vamos lá ocupar essa cena, bro. Tem dois lugares vazios. Yeah. Vamos lá fightar aqui. Quem vai entrar? Nicotina. Quem é? JR. Vamos lá mudar o top. Parar de viver do passado. Yeah. Pararem de querer cadabra, 16 cenas, nicotina. Até esses putos Naruto estão a vir, bro. Vamos lá ocupar. E a nova escola está extremamente fraca. Muito fraca. Porra. Não, a nova escola do rap de batalhas. A nova não, do rap de batalhas. Rap é outro assunto. De batalhas está... Aprenderam melhor. Yeah. Mas é do rap em geral... Fraca, bro. Tá uma merda. Fraca. Digam aí os rappers, eu estou a dizer, nova escola está fraca. Está fraca. 90% dos rappers da nova escola são fracos. Não, eu penso que fracos, o que acabou estragando a nova escola são as redes sociais, estás a ver? Yeah. O pessoal pensa que fazer rap é... limita-se a... Está nas redes, lançar aqui, lançar. Estás a apanhar o esforço que nós fazíamos nos times de girar Maputo e Matola para ir curtir shows de rap no Bloco 4 com o sistema aliado nos times. Candonga e companhia. Sempre, cada final de semana tinha shows e shows pesados. Aquela cena ali era uma escola no final do dia. Os niggas estão fracos, mano. Even no underground também estão fracos, todos a repar a mesma cena. Yeah. Tem bons rappers, boa caneta, mas estão a repar todos a mesma cena. Não... Mas sabes que eu até noto aqui uma incongruência mesmo nas palavras do próprio Nzu e tudo mais. Uhum. O nigga defendeu uma causa do Oi, disse, porque os têm que comer e tudo mais. Mas vai contra os putos que também querem vender no Spotify. Okay. Não. Não é isso. Uma coisa não tem nada. Não. Oh boy. Mas ok. Se preferes olhar desse lado. Stop de dois, três minutos no dia da batalha, não me cortar. Tá vendo? É assim, tu. Eu até percebo o teu ponto de vista. E é justo. Você está a ser incongruente, chama a hipocrisia da Rússia porque invadiu a Ucrânia, não podia participar dos Jogos Olímpicos, mas o Israel que mata os palestinos em Gaza tem participação nos Jogos Olímpicos, chama-se hipocrisia. Uhum. Mas sem negar muito, boy, tu defendes uma causa por dois motivos, ou vantagem econômica, ou motivos econômicos, a história já provou isso, ou motivos econômicos. Ou razão de causa de vida, bro. Hoje vai me dizer que a Azagaia, por exemplo, morreu. Não diga uma casa, tiveram que lhe dar casa, o que é fixe. Tinha casa. Sim. Não, tiveram que construir casa. Ele não construiu obra. Reabilitação. Tiveram que reabilitar, o que é fixe. Good. Bro, tu conheces quais os gajos mais ricos que Samora, que morreram? Mas qual dessas pessoas é lembrado agora, por exemplo, como Samora? Tem um tio mais rico da zona, que conta mais rico da zona. Morreu. É um cadáver, só. Então, isso aí depende muito, eu acredito que nós aqui estamos a discutir o sexo dos anjos. Você vai perceber, né? É muito importante saber qual é a causa de vida da pessoa. Quando a causa de vida foram coisas. Foram ter um carro, uma casa, não sei o que é. Mas até falo. Mas eu acredito que se for uma razão de viver... Sabes de uma cena... Isso aí é inexplicável. Sabes de uma cena nicotina? Essa é a mentalidade que faz com que... a nossa cultura esteja onde está atualmente. Porque nós pensamos que o artista não merece ter um outro conforto em termos de status social. Nós achamos que não, se ele é artista, então tem que ganhar pouco, tem que ter um... É essa cena que mata o nosso sistema todo. O artista também merece ter aquele status que um PCA tem. Tá já percebendo? Mas sabe disso, mas tá bom, como é que vai ter? Então, como é que o quê? Como é que vai ter nessa situação? Muda de estilo, tem status? Como eu quero saber mais ou menos qual é o rácio? Tá a tentar, brada. Aí, onde você tá pedindo pra ele fazer? Exatamente. Ele tentou 20 anos.
Não deu certo. Vamos lá tentar. Só o tempo é que pode nos... Talvez vamos dizer, epa, bro, tá vai certo. Vamos lá ver. Eu prefiro. Vamos lá ver.